De quem domou. O trabalho de petrofilho ganha música mais fácil. A gente já sabe que o trabalho do Rita é eficiente para aqueles gordura. Não que o treinamento contínuo não seja. A gente sabe que os dois são. Cada um tem a sua importância, não colocar assim a sua eficiência. Mas falando especificamente para quem quer malhar para ganhar massa muscular. Petrofilho, mas não quer também com alta gordura. Entre o Rita ou o cardio baixo de estado, qual que é o melhor? Se você está focado em ganhar músculo, na verdade é o seguinte, se você quer adicionar um treinamento aeróbico, porque você acha que você tem um corpo que retém gordura com um trabalho de hipertrofia, que é muito normal, principalmente quem é endomorfo, o trabalho de hipertrofia ganha músculo mais fácil, mas ele retém gordura fácil também. O HIIT ele não atrapalha você a ganhar músculo. Certo. Mas ele atrapalha a ganhar força. Ele compete com o trabalho de resistência. E o treinamento com menos intensidade, aquele mais longo, normalmente, quem faz trabalho de hipertrofia, pode ser bodybuilder, porque eles não fazem treinamento de HIIT. É verdade. A maioria, eles andam. Porque tem muita ciência que mostra que o cardio mais lento, ele queima os mesmos calorias que o HIIT, ele pode fazer você perder menos força, mas perde força também. Só que menos que o HIIT. Só que menos que o HIIT. Mas os estudos eles batem muito diferente um do outro. Não é uma ciência exata. Não é uma ciência exata. Então, de tudo que eu consegui resumir, a melhor forma, se você quer ganhar músculo, é você não fazer cardio. Não fazer, porque não atrapalha a sua força. Então assim. Porque hipertrofia e força é muito interligado um com o outro. Claro. Então você não perde força. Porém, se você quer colocar algum tipo de cardio no seu treinamento de hipertrofia, o ideal é o treinamento de HIIT. Isso na nossa pesquisa, o que eu mais achei, eu até coloquei o artigo no HIIT, no Medium, no nosso programa, eu achei a comparação melhor. Desse trabalho, dessa pesquisa, que achou melhor o HIIT que o treinamento moderado, mais longo. Porém, você pode fazer os dois. Você pode escolher o HIIT e um cardio, mais lento. Mas o que vem mais importante é o seguinte: se você quiser fazer um trabalho aeróbico, seja HIIT ou mais moderado, o ideal é que você faça no dia que você não faz musculação.